gastronomia. Sou daquela que não consigo esperar muito tempo pra foto e vídeo, não. Qualquer coisa vocês podem. Maravilhoso? Almoçados. Satisfeito? Não. Não? Eu nem quero você. Ah, gostei. De sobremesa, ok. Olá. Bom, agora a Azul vai voltar pra casa e eu tô indo às compras. As compras com a última rainha do Brasil. É verdade. Vocês estão preparados? Ó, vim buscar uma pessoa aqui. Será que ela deixou a porta aberta? Será que ela deixou a porta aberta? Ô, louco, achei que ia estar trancada. Grande mestre. O cara nem bate mais na frente, tá em casa. Já é de casa, né, meu parceiro? Só de casa. Grande mestre Kevin Rocha. Mão esquerda. Vai dar azar isso aqui. Não é que a mão esquerda, porque a direita eu não tô conseguindo levantar por causa da tatuagem nova. Posso dar um tapa aqui? Ai, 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 ai. Você sem blusa ainda? Calma lá, né? Porque eu não quero suar pra conhecer a rainha do Brasil, porque eu tô animado, olha, pra ela. Olha! Não, é que, assim, tá muito calor aqui. Então se eu coloco a blusa, eu já vou suar automaticamente. Eu gostei que tava o ventiladorzinho ligado em você aqui, ó. É, eu já vou quase deitar aqui na frente do ventilador pra ficar... Ficar gostosinho aqui, assim, ó, tomando vento. Meu chapa, você já viu o nível de compras que ela faz? Ela acha tudo barato. Se bobear, ela vai dar um presentinho pra você também. Certo. Ela é a última rainha do Brasil. Mas que presente que a rainha vai dar pra mim? Tem que ser um carro no mínimo, né? Porque rainha, pô, vai dar louco. Você tem que comprar tênis? Como ela vai te dar um carro? Ah, um carro de barato, não sei. Dá barato. A rainha me convidou pra ir comprar tênis com ela, porque ela quer dar uns tênis pros netos dela, e falou, vem comigo, Cris. E agora o cara quer um carro. Ah, não sabia que ela só ia te dar um tênis, mas, pô... Não, eu não sabia se ela vai me dar um tênis. Ela pediu ajuda pra comprar tênis pros netos dela, mas eu vou dar uma indireta, né? Dá barato. Vou pegar um tênis de 20 mil e falar, rainha, tá barato esse aqui? Tá barato. Chegamos no point de tênis mais raros de São Paulo. Opa, já tá no jeito pra abrir. Olha aí. Ai, a rainha tá ali já. E aí? Olha quem tá te esperando. Olha aí quem chegou, Dona Maria. Uau. Maria Berclian. Olha tá só. Tá aí, né, Dona Maria? É um prazer, viu, te conhecer. Obrigado. Prazer. Obrigado. Não, você vê? Que momento. Não, eu assisto todos os vídeos dela. Todos. Quando ela topou vir fazer essas comprinhas comigo. Os presentes vão ser pra quem? O Edu é neto dela. Ah, eu vou querer algum também. Vai ser pra você? Alguma coisa pra nós, você. Pra nós. Pra todo mundo, né? Pra nós. Ah, então a gente vai ganhar um negocinho. Eu tô gostando, eu tô feliz agora. A rainha do Brasil. Tá liberado. Vamos ver uns modelinhos? Essa loja aqui, ó. Esse pessoal incrível aqui. Tá bom. E você pode ver as raridades aí. Eu sei que você gosta de perguntar os preços. Então vamos ver os tênis assim que ela se interessa e a gente vai vendo os preços. Tá bom. Ó, como você pode ver, tem pouco tênis aqui, né? Só 360 graus de tênis. Aqui tem alguns que são os mais especiais da loja. Eu acredito que ela vai gostar também. E esses aqui são os mais raros? São os mais raros. Talvez sejam algum que ela esteja procurando por aí, né? Esse aqui, assim, qual modelo que é esse aqui? Ó, esse é um Jordan 1 Chicago, colaboração com Off-White. Esse tênis aqui custa mais ou menos uns 35 mil reais, esse tênis aqui. Nem você se achou? Espantou. Eu doeu meu coração aqui, Dona Maria. Hã? Você achou tranquilo o valor? É bonito, é, mas não... 35 mil. 35? Tá barato. O quê? Tá bom o preço, não sei. Conservação incrível, hein? Bonito, né, vó? Eu não pagaria 30 mil nesse, viu? Você pagaria, Dona Maria? Tá barato. Ela tá achando tudo barato. Você achou esse, aquele dali barato? Esse então, a metade do preço. Esse aqui é 15 mil só. Jordan 4 Caos. É 15 mil esse. Tá barato. Tá barato? Barato? Ai, barato, coisa boa. Mesmo. Barato mesmo? É. É o quê? É. O que mais tem de modelo aí legal? Quantos netos são? 6. 6 tênis então hoje ou vai ser o... Quantos tênis por neto vai ser hoje? Ah. Só pra entender as compras quanto, da quanto rainha do Brasil. Quanto que pros netos? 8 pra cada um, tá bom? Tá? 8 pra cada um. Nossa, 8! Ela vai zerar 8. 8 vezes 6 não sou bom em matemática. Desculpa, Dona Maria, que eu nunca presenciei de perto uma rainha assim, as compras assim. Ufa. Tô gostando. São 48 pares. São 48 pares hoje? 48 pares, mas tem, aqui tem. A gente vai já passou o Natal, assim, né? Gostei. Olha aí, vamos dar pra ele. O que você achou do cabelo dele? Como? O que você achou do cabelo dele? Ah, todo... Não, tá como ele quer, né? Como bonito, ele quer, né? Ó, aqui a gente tem mais algumas raridades pra presentear seus netinhos queridos. Aqui a gente tem a coleção do Lobster. Essa coleção aqui rola fazer por uns
uns 25 mil, os três tênis. Acho que eu consigo. Assusta, no desconto, no desconto. No desconto. Coleção Lobster. Deixa eu ver se eu gostei. Tá, três. 25 mil, vó. Tá barato, né? Quê? Tá barato. Vai levar esse também? Ah, eu... Você gostou acho desse? Acho que é a cara dos meus primos. Eu gostei do roxo, mas os outros meus primos vão gostar. Ó, esse daqui também. Aqui, uau, ó. Olha esse lindo. Esse Off-White aqui, da Serena Williams. Nossa. Esse daqui também. Esse é o mais barato, pô. Esse é uns 12 mil só. Olha, é o mais barato. 12 mil esse aqui? É, 12 mil. Você gostou desse? Tá de graça, não. Tá de graça? Tá de graça. De graça é de graça, né? Você pode até mostrar aquele lá que eu gostei, aquele que eu gostei, que vai que ela me dá de presente. Qual? Esse aquele daqui, ó. Ó, esse aqui, ó, chama Dunk Baby Bear. Ele é 15 mil esse daqui. Esse... Ele é todo felpudinho, esquenta o pé. Esse é lindo, pô. Esse que eu gostei. Edu, não queria falar nada, mas eu gostei desse, assim. Será que eu posso falar pra rainha que eu gostei? Ah, pode falar, eu acho que ela tá generosa. Rainha, eu gostei muito desse, viu? Esse. Eu gostei muito. Ah, tá. Meu aniversário é em junho. Eu podia ter sido. Mas pode ser de Páscoa, né? Também, é peludinho que nem o coelhinho. Olha, parece um coelhinho, olha, vó. Abril, né? Passa ou carnaval, o carnaval é bom. Tá? Olha aqui, passa a mão pra você ver, ó. Vê como é que é peludinho. É bom. Quanto que é esse aqui? 15 mil esse daqui. Eu te dou de presente. Mais um? Uou! Nossa! É sério isso, gente? Em menos de 10 minutos ela me deu mais presente do que azul. É o dia mais. Você é generosa? Da minha também. Você é generosa? Todo mundo bateu a meta. Eu diria que não foi em quantidade de presentes, mas em valores. Ó, na brincadeira aí, ó, tamo com um de 15 e um de 15. Esse aqui eu vou falar, a criança usa o quê? Um dia, né, Edu? Olha lá. É um dia, cresce um mês, vai. Um mês dá pra usar. 500 reais. Olha que bonitinho. Bonitinho. Igual que você fala com o cachorrinho, bonitinho, bonitinho. Um abraço, dona Maria. Você tá gostando? Ah, eu tô, gostei. Dá um beijo. Você é uma figura, hein? Ai, meu Deus. É, tá todo mundo, hoje tá todo mundo, até eu tô ganhando tênis. Bobo é o Kevão que não pediu um tênis pra ele. Não, daqui a pouco chega a hora do meu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 pares de tênis. E um Louis Vuitton ali, ó. Rolou uma Louis Vuitton ali do nada, ó. Que a gente achou melhor não mostrar por causa do valor, né? Continhas, continhas. E aí? Momento de passar o cartão ali. E aí, Edu, vamos passar? Tô até suando, mas não é meu. Nossa, acho que eu nunca vi um valor tão alto na maquininha. No débito? Eu também no não. No débito? Esse cartão é crédito só. Crédito? À vista? À vista, né? Dependendo do valor. 154.500. Tá barato. Tá barato. Como? Confere. Ó, pode conferir o valor. Aqui sua notinha. Tá barato. Ó, toma seu cartão. Ó, vou ter a honra de pegar uma carona. Com a família real aqui. Eles vão me dar carona pra outro lugar agora que eu tô indo gravar. Não, que honra, hein? Tá nesse carro aqui, hein? Tamo aqui com a rainha. Que honra. Carona da rainha. Quem que eu tô indo encontrar agora? Você é vagabundo que você solta uma da manhã esse vídeo, né, mano? Pessoal com muita fome. Pera aí, eu posso estourar mais. Calma, estoura pra mim, estoura pra mim. Que isso, Pedro? Eu fui um porno. Estoura aí, eu vou estourar desse lado aqui. Vai você. Olha lá, rapaz. Você vai assistir isso uma da manhã e vai querer comer de novo. Nossa, mano, vai querer pedir, não vai ter aberto nenhuma loja, vai ser triste. Ah lá, vim jantar com meu amor, meu amante. Pô, toma seu sorvete aí, mano, deixa eu tomar, pô. Deixa eu abrir aí. Nossa, eles vão estar aqui. Nossa, é. Sorvete doce de leite com... Nossa, olha, caiu tudo aqui. Nem o Gael come assim. Bom pra caralho, não tô enxergando muito bem. Tá muito bem. Bom pra caralho? Muito bom. Nossa. Ah, restaurante escuro, intimista, né? Pra ninguém reconhecer. Brincadeira. É lógico. Sem prisão para qualquer ambiente. Tchau. Oi, Tereza. Cheguei em casa... Tardinho, viu, gente? Inclusive... Ó quem tava me esperando aqui, ficou triste que não participou da gravação. Queria ganhar um presente também.
Queria. A gente divide o presente que ela me deu. Eu uso 15 dias, você usa 15 dias. Tá bom. Eu começo usando. Você começa usando? Primeiro os mulheres. Olha, tô super cansado, vou descansar. Eu já acordei cedo, fui pra São Paulo, tive várias coisas também que eu não filmei aqui nos vídeos pra vocês. Quer dizer, aqui nos vídeos, aqui nesse vídeo de hoje. Coisas pessoais que estão vindo aí em breve. A gente vai contar pra vocês em breve aqui no canal, mas assim que fechar o negócio, a gente conta pra vocês. Mas é isso. Não vou editar o vídeo agora, então vocês estão vendo esse vídeo na sexta, porque eu editei na própria sexta. Mas, geralmente, o que eu gravo no dia, eu edito no dia e posto no mesmo dia, porque é o reality em tempo real aqui da família Figueiredo. E a gente se vê sábado pra mais um dia aqui na nossa vida. Beijo no coração, falou, tchau e... Uau, até amanhã. Eu te dou de presente, Diana.